O Campeonato Nacional de Ião voltou a ser disputado numa das suas casas mais tradicionais, o Rio Tejo, em Lisboa. Ora, uma prévia nota histórica. O Ião é das primeiras embarcações da modalidade de remo. É um barco maior e mais estável do que o Shell, que vemos habitualmente nas demais provas nacionais e até internacionais, designadamente os Jogos Olímpicos. Pelas suas características, o Ião permite enfrentar águas como as do Tejo em Lisboa, especialmente em dias como este, onde a ondulação e o vento não deram qualquer trégua aos tripulantes. A encerrar a sessão, o Ião sénior masculino de 8 remadores com timoneiro. Duas tripulações enfrentaram os difíceis 1000 metros até à meta junto à doca de Santo Amaro. Vantagem para a equipa da casa, a Associação Naval de Lisboa, que conseguiu 10 segundos de vantagem sobre a Académica de Coimbra, cumprindo o percurso no registro de 3 minutos 33.28. Pedro Júdice confessa à nossa reportagem que o melhor conhecimento do rio acabou por ser um fator determinante na vitória da Associação Naval de Lisboa. Foi uma prova bastante difícil. Tivemos uma água não muito favorável, mas eu acho que no final de tudo foi o culminar de um dia muito bom em que o clube conseguiu vários troféus, ganhou pontuação no geral e fechámos com a chave de ouro ganhando o Yacht de Oito, que é sempre o barco principal. Hoje as condições efetivamente não ajudaram. Condições à Yacht? Completamente. Hoje foi tentar vir buscar toda a experiência que tínhamos, de remar aqui, jogarmos em casa e efetivamente isso fez toda a diferença, porque com esta água foi essencialmente o espírito de equipe e conseguir não falhar remadas, ir ganhando vantagem e construir em cima disso. E ainda assim conseguiram uma vantagem razoável. Foi uma vantagem interessante, principalmente a partir da segunda metade. Eu acho que favoreceu muito o fator casa e conhecermos um bocadinho o rio e estarmos mais habituados a este tipo de água, porque hoje estava muito, muito difícil, mas olha, foi muito bom. Apresenta-nos o Yol, este barco tradicional já do Tejo. O Yol é quase o início do remo em Portugal. Começou nos Yoles, já, portanto, a Associação Naval é de 1856, há mais de 130 anos que remamos neste tipo de barco aqui em Lisboa. É um barco histórico que nos permite conseguir ter 250 praticantes em Lisboa a remar neste rio e, portanto, é ele que a Associação Naval deve toda a sua pujança em termos do remo nacional. É muito graças a este tipo de barco histórico. É indicado aqui para esta água, o Shell não dava. Totalmente, totalmente. Se fizéssemos hoje esta prova no Shell, não se conseguia. Os barcos iam ao fundo e só estes barcos com um calado um bocadinho maior, uma boca mais larga, conseguem navegar neste tipo de barcos. Está um bocadinho entre o remo olímpico e o remo de mar, que é agora uma nova aposta também do remo a nível mundial, mas para este rio é, sem dúvida, o melhor barco. Espreitamos também a prova de 8 remadoras séniores com timoneiro. Vantagem, novamente, para a Associação Naval de Lisboa no registro de 4 minutos 18.23. À frente de uma tripulação mista e de outra equipa da casa. A veterana Mari Rose Valdebenito, chilena radicada em Portugal, é a porta-voz do 8 feminino vencedor. Neste campeonato nacional, as condições da água colocaram fortemente à prova as capacidades das tripulações. Foi bastante dura. As condições da água não eram as melhores. Depois, pronto, mas fizemos uma boa prova. Foi bastante consistente, do princípio até ao fim. Aquecemos bem, seguimos as instruções do nosso treinador. E depois a remada, bastante comprida, solta e bem apoiada na água. Hoje o Tejo não facilitou. Nada mesmo, nada, nada. Mas penso que mesmo assim ainda nos facilitou um bocado, porque quando nós fomos em prova ainda estava mais aceitável, depois é que piorou francamente. E agora é francamente mal. E para além de ter um Yol, qual é que é o segredo da equipa para conseguir vencer uma água como a que tivemos hoje? Primeiro é o treino. Termos um treino e durante o treino também sermos consistentes e estarmos preparadas para as piores condições, que é o normal. Porque quando preparamos as coisas para quando estão piores, o melhor sai sempre bem. Mas é, acima de tudo, é o treino e funcionar em equipa. O remo é uma paixão? É. Tornou-se uma grande paixão. Tornou-se uma grande paixão. Tanto é que eu sou veterana, mas corro com as séniores.
mas partilho desta juventude toda e elas deixam-me remar com elas. É fantástico. É o que eu faço uma equipa. E agora os juvenis. Espreitamos a prova de 8 remadores masculinos com um timoneiro, onde foi mais forte a tripulação do ferroviário no tempo de 3 minutos 35,69, à frente da Associação Naval de Lisboa e da Académica. Foi bastante renhida, mas nós mantemos um espírito de equipa até o fim, então conseguimos ganhar. E condições difíceis hoje na água? Ah pá, dá bastante vento e chuva, estávamos a apanhar com ondas de todo lado. Foi a prova mais dura que provavelmente já tivemos, mas... É um barco especial este yol. Sem este barco não se podia remar aqui no Tejo. É o nosso yol que está connosco desde o início dos tempos, todos em madeira. É enorme. E é por aqui que começa também a iniciação, no yol. Sim, como é um barco bastante estável, que funciona para remar tanto no rio como nas partes mais calmas, de toda a gente começa para aprender com os yoles e evolui para barcos mais rápidos. E no setor feminino temos na reportagem a Iolete de 4 remadoras. Ora, a Iolete é equiparada aos double ou quadricycle, ou seja, cada remadora tem 2 remos, ao contrário dos barcos Iol ou Shell, onde cada remador tem apenas 1 remo. Na Iolete de 4 remadoras juvenis foi mais forte a formação do Luso Futebol Clube, no tempo de 4 minutos 37,62 para os 1000 metros do percurso, à frente da Associação Naval de Lisboa e de outra formação do Luso. Eu acho que foi uma prova boa, teve a água um bocado má, mas conseguimos safar-nos e pronto. Achámos que podíamos ter sido um bocado melhor em termos de sincronização, mas de resto foi bom. O rio não ajudou? Pois não, estava muito vento e a água também não ajudava. A Iolete é um barco especial, tão diferente do Shell, mas é o apropriado aqui para estas águas? Sim, realmente, se fosse num quadri não dava para fazer este tipo de prova. E agora os veteranos. Olhamos para a prova de 4 masculinos, onde a vitória sorriu aos ferroviários do Barreiro no tempo de 3 minutos 42,53, à frente da Associação Naval de Lisboa e do Clube Naval Setubalense. A prova foi boa, pusemos logo à frente, logo de início, e apesar do mar estar muito mau, conseguimos logo ganhar uma boa distância. Tivemos o Setubalense ao nosso lado, mas como nós temos um handicap, viemos sempre à frente, conseguimos controlar a prova e foi com muito... O Iol hoje ter que provar a razão de ser nestas águas difíceis. Sim, sim, estas águas são belas, e ainda estávamos a pensar que pudesse estar chuva, mas não estava. Mas mesmo assim conseguiu-se fazer as provas, isso é que é importante, a participação de todos os atletas e conseguirmos chegar todos ao fim. Hélder, este Iol é um barco excepcional para águas difíceis, naturalmente, mas também para a iniciação. Sim, é um barco muito bom, é um barco para iniciação, utilizado muito aqui em Lisboa, é um barco que é estável, que dá muita segurança aos jovens e é muito bom. Tanto faz Iol 4, Iol 8 ou mesmo as Ioletas também, que é muito bom. Nós temos lá no nosso clube também Ioletas e é muito bom para a iniciação, é do melhor que há. Hélder, é um aficionado da modalidade, está ligado ao remo desde 1968 e acho que já perdeu a conta das medalhas que ganhou nos diversos escalões que foi percorrendo até agora, veterano. É isso mesmo, tenho o museu 1968 ligado à CUF do Barreiro e tenho toda a minha família ligada ao remo. E comecei com miúdo, mas antigamente só se podia começar a remar em junho, em juvenis. Eu ganhei logo o primeiro título de campeonato nacional em Shell 8 quando comecei como juvenil. Ganhei provas em todos os escalões e desde comecei em veteranos até agora tenho estado sempre em veteranos. Por isso, desde 1968 até hoje, sempre ligado à modalidade de remo. E já um balanço geral com o Mário Espanha, dirigente da Associação Naval de Lisboa. Com as restrições do momento, foi a competição possível, com algumas equipas a não rumarem até à capital. Ainda assim, cumpriram-se as regatas e até houve lugar à inauguração oficial de um novo pontão que aumenta a logística disponível na Doca de Santo Amaro. Tal como nos anos anteriores, o Campeonato Nacional de Iol continuou nas águas do Tejo, um palco natural desta embarcação. Pela qualidade das águas que nós temos aqui, temos que ter uns barcos próprios para remar
e que normalmente não são utilizados a nível nacional. Aqui, de facto, digamos, a casa do IOL, conforme disse, e é aqui, de facto, que nós todos os anos convidamos os clubes nacionais para virem connosco fazer esta festa. É uma festa que este ano, infelizmente, trouxe muito menos pessoas, mesmo assim tivemos aqui cerca de 260 atletas a correrem. Esperemos que para o ano sejam duas ou três vezes mais, como habitualmente costuma ser. Portanto, essa é uma das razões porque nós continuamos a querer e a fazer e a trabalhar sem olhar horas nem horários, e, de facto, para trazermos aqui esta festa grande do IOL, que é em Lisboa, não é? Exatamente. E assim foi a reportagem do Campeonato Nacional de IOL, embarcação histórica da modalidade de remo.